O empresário e organizador do evento Futebol Solidário em Caxias, Rogério Salomão, esteve em entrevista ao programa Resenha Esportiva da TV Guanaré, que foi ao ar no último sábado. Entre os destaques, ele explicou por que a escolha da cidade para a realização do evento. Por que a escolha de Caxias? Em função do resultado do primeiro evento que fizemos aqui, o apelo que teve e a população ter contribuído, achamos aqui uma possibilidade de fazer o bem através desse evento esportivo. E o calor humano, né, aqui foi muito positivo no primeiro evento. Então todos, isso é bom, isso o atleta gosta de ver estádio cheio, gosta de ver a receptividade como foi na feirinha da gente na outra vez. Então isso entre eles, entre os boleiros, né, se conversa isso. E aí, como a gente faz esse evento uma vez ao ano, ficamos parados em função da pandemia, decidimos voltar e escolhemos Caxias para poder iniciar novamente essa linha solidária. Né? Então eles comentaram positivo da cidade de Caxias. Comentam positivamente. O futebol solidário, como o nome já diz, tem o objetivo de arrecadar donativos que serão doados a famílias carentes da cidade. O evento vai contar com a participação dos ídolos eternos jogadores, que fizeram história jogando pelo Clube de Regatas do Flamengo, que irá disputar uma partida contra o time de craques formado pelo empresário Rogério Salomão. Entre os integrantes dessa equipe estarão Edmundo, ídolo do Vasco e Palmeiras, Marcelinho Carioca, entre outros. Dessa edição, quem é que a torcida caxiense pode esperar nesse evento? O grande nome que marcado presença será o Edmundo, né? O Edmundo hoje é um jogador de um recente histórico, né? Positivo, mas tem outros, né? Vem o Aldair, que foi campeão do mundo com a seleção em 1994, tetracampeão mundial, né? Vem o Mauro Galvão, vem o Júnior Baiano, vem o Marcelinho Carioca também, e entre outros atletas que vêm para contribuir com esse evento nosso. O evento acontecerá no domingo, dia 1º, no estádio Duque de Caxias. Para participar é fácil, o ingresso será trocado por 3 quilos de alimentos não perecíveis. São 3.500 ingressos. Queremos arrecadar aí umas 12 a 13 toneladas de alimentos para poder distribuir para quem precisa, né? Fazer a nossa parte, ajudar as pessoas que precisam. E estamos aqui para isso, e é bom salientar também que esse evento não tem um real de dinheiro público colocado nesse evento, é solidário, é totalmente solidário. Sim. E eu acho que é importante deixar isso claro também. Sim, porque as pessoas má, às vezes criticam esse tipo de situação que fazemos, né? Mas não tem um real de dinheiro público nesse evento. Vou deixar bem claro aqui. Exatamente. E agradecer também ao apoio que a prefeitura está nos dando em abrir, né? Deixar que a gente realize esse evento aqui no município, né? Eles vão nos apoiar com o estádio, né? A Liga também. Isso, exatamente. Tá, deixar que a gente faça esse evento aqui nesse estádio. E para o povo de Caxias, né? E o povo do Maranhão também. Exatamente. Das cidades vizinhas que quiserem vir, quiserem contribuir também. Estamos aqui até domingo. E com certeza vai ser um bom evento. E na segunda, os ídolos flamenguistas estão em novo evento solidário. Esse em prol de Charles Barros, onde o time de anões gigantes do Norte também disputarão a partida contra um time local.